Oi meninas, tudo bom com vocês, meus amores? Eu espero que sim. Hoje eu venho com mais um vídeo aqui pra vocês sobre o enxoval do Gabriel, tá, gente? Já te convido logo a me seguir nas minhas redes sociais, por favor, se inscreva no canal. A descrição de tudo vai estar aqui abaixo no box de informação. Desconsidere os barulhos de fundo, porque aqui atrás tem uma fábrica, como vocês já sabem, eu já falei em outros vídeos. E hoje é o único dia que eu tenho pra gravar que eu tô em casa, tá? Então vamos lá, gente, para o vídeo não ficar muito longo, que tem bastante coisa para mostrar para vocês. Então, gente, eu fiz dois enxovais pro Gabriel. Um eu comprei algumas coisas novas para ele. Foram pouquíssimas coisas, porque eu ganhei muita coisa, gente, sério mesmo. Eu ganhei muita coisa para esse menino. Outras coisas eu comprei no desapego de pessoas conhecidas aqui por perto minha mesmo, que tiveram neném, menino, né? E tava desfazendo das roupas, eu também comprei. E algumas peças de roupas eu também ganhei. Tudo de segunda mão. Então, gente, pra um bebezinho tão pequenininho que vai perder tanta coisa assim tão rápido, eu acho que compensa sim você comprar no desapego de uma pessoa que você conheça, é lógico, né? Ele vai comprar qualquer coisa pra pôr no seu filho, né? De qualquer pessoa. Mas compensa sim você fazer um enxoval no desapego. Porque tem muita coisa boa, gente. Muita roupa conservada. Porque é de neném. Eles mal se sujam, mal andam. Não tem como, entendeu? Sim, se sujar, se suja. Mas é limpinho. Então não tem problema. Eu penso assim, tá bom, gente? Então eu vou mostrar primeiro pra vocês o que eu comprei novo pro Gabriel. De roupa. Porque não foram muita coisa, igual eu falei que eu já ganhei muito. Então eu assim, quis comprar mais móveis bonito, que é uma coisa que ele vai usar por muito tempo. Comprei roupa de cama, cortina, essas coisas, eu comprei tudo novinho. Eu tô falando só as roupinhas que ele vai perder bastante. Então vamos lá pro vídeo. Então, gente, eu vou começar primeiro pros bodies, que foram pouquíssimos que eu comprei. Eu só comprei esse tantinho aqui de body, ó, de manga comprida, tá? Foram seis, três, seis, sete. Sete bodies. Sendo que alguns aqui eu ganhei novo da minha mãe, da minha comadre. Ai, desculpa, gente, dá um pouco de falta de ar. Esse aqui eu ganhei da minha mãe, ó, tamanho P. Esse daqui também eu ganhei da minha mãe, tamanho P. Esse aqui eu também ganhei da minha mãe, tamanho P, ó. Estão tudo novinho, gente, estão com a etiqueta ainda, tá, ó. Esse daqui eu ganhei de uma leitora amiga aqui do canal, a Litsu, branquinho. Esse aqui é tamanho G. Esse daqui eu comprei, tamanho G. Esse aqui eu ganhei da minha amiga. É amiga não, comadre Carol, ó. G. Esse aqui é de manga curta já. Esse daqui também é de manguinha curta, tamanho G. Isso aqui foi as coisas que eu menos comprei, gente, porque foi o que o Gabriel mais ganhou. Sério mesmo. Esse aqui foi a primeira roupinha que o Gabriel ganhou. Foi da minha amiga Tailane. Vocês até já viram em vídeo, ó. De leãozinho. Esse aqui é RN. Com certeza eu vou levar pra maternidade. Foi a primeira roupinha que ele ganhou, gente. Sério. Depois de um cliente lá da loja, um amigo da gente também, mais assim da minha mãe, que é minha mãe que atende ele sempre, ele me deu esse bodyzinho aqui, RN, ó. Tá novinho, ó. De manguinha curta, me deu esse aqui também, de manguinha curta. E esse aqui foi o único body que eu comprei para o Gabriel de manga curta. Foi pro papai, né? Quer dizer, o papai que comprou. Esse aqui é tamanho G também. E a minha comadre também me deu essa camisetinha da Galinha Pintadinha. Ó. Então, praticamente daqui eu comprei um body. Vamos para as calças agora. De calça para Gabriel, essas daqui eu comprei, que são as que eu vou levar pra maternidade, que são tamanhos RN, ó, bem piquititinha, ó, de pezinho. Essa daqui de ursinho, também RN. E essa daqui de helicóptero. Essa daqui foi eu que comprei, né? Eu e o Claudinho, meu amor. Depois, gente, eu não resisti, isso aqui tive que comprar. Olha. Olha, meu super-homem. E cada uma dessas aqui que eu mostrei pra vocês foram R$ 5, essas calcinhas RN. Essa daqui foi R$ 13,50, ó. Mas o material dele é muito bom, muito grosso. É um moletomzinho mesmo, ó.
como o Gabriel vai nascer em abril, vai ser um pouco frio ainda, né, gente? Então ele tem que estar bem quentinho, meu bebezinho gostoso. Depois eu comprei essas daqui também. Essas calças são muito interessantes. É uma dica que eu dou pra vocês, mamãe de primeira viagem, que eu pesquisei bastante na internet. Elas são aquelas que vira o pezinho, ó, tá vendo? É assim e você vira o pezinho. Eu achei muito interessante. E não foram caras essas daqui, o material muito bom. Eu paguei R$5,99, ó. Espero que vocês estejam conseguindo ver. R$6,99, desculpa. R$6,99, ó. Eu comprei aquelas ali, aquela azulzinha é P, tá? Essa daqui também é P, comprei só 3P. E essa verdinha aqui também é P, que foi R$6,99. Ó. Isso aqui tá de ponta cabeça. Aqui, R$6,99. P. Depois no tamanho G. Essa aqui é G. M ainda. Essa aqui também paguei R$6,99. Ela vira pezinho, ó. Agora essas daqui são G. Essa daqui eu paguei R$10, foi um pouquinho mais caro, por causa que eu acho que é de bolinha, porque o material é o mesmo. Também vira o pezinho. Essa daqui também eu paguei R$7. Todas viram o pezinho, tá, gente? Meu, aqui tá muito calor. E essa daqui também, G do Batman. Também foi R$13,50. Ó. G. Esta daqui também é G. G eu comprei bastante, porque não vai perder tão rápido, né, gente? Então eu já estoquei. Ó, essa aqui também é G. Essa aqui é de coroinha. Essa daqui também foi R$9,99, só que já tá sem preço. Tem algumas coisas que eu tirei o preço, gente, porque eu sou muito tapada. Que é a segunda vez que eu tô tentando gravar esse vídeo e o outro não ficou bom. Então, como eu já tinha gravado, eu tirei do saquinho. Não tudo, tá? Algumas coisas só. E essa daqui também foi R$9,99, ó, de ursinho. Também vira o pé. E por último, essa daqui o Gabriel ganhou da minha amiga Litsu, que deu aquele bodyzinho branco. Ela também deu essa calcinha aqui branca pra ele, bem grandinha. E de calça foram só essas assim que eu comprei e acho que uma que eu ganhei da minha amiga. Calça eu comprei bastante, porque ele ganhou algumas, mas não foram tanto igual o body. Body ele ganhou muito, muito mesmo. Depois eu sei que ele ainda vai ser pequenininho, gente, mas eu não resisti. Eu comprei essas cuequinhas, minha mãe ficou louca na hora que ela viu. Olha, shortinho, né, não é cuequinha, shortinho. Tamanho P. Esses daqui foram R$5,99 ou R$6,99. Não passou disso. Comprei essa. Comprei essa M. Ó, de bichinho aqui do lado. Essa aqui é M. E comprei a mais linda, que é essa P. Aí aqui, ó. Bem pequenininha. Bem gostosinho. Ui, isso tá de morder. Agora, de aquele toma-sol, não sei como é que chama, aqueles macacãozinhos curto, eu peguei uma promoção numa loja de bebê no meu, ali no, perto do meu serviço, muito boa, gente. Vocês não vão acreditar, mas sim, eu paguei R$10 nesses macacãozinhos. E ainda vem com o bonezinho, ó. Tá novinho. Ó, aqui, ó, tá novinho, só que tá sem preço. Foi R$10. Sério, R$10. Eu comprei este verdinho com azul. E comprei esse vermelhinho aqui, ó, de bichinho também, vermelhinho com azul. Também vem o bonezinho. Minha mãe depois deu a louca, foi lá e comprou mais 3 pra ele, que ela não acreditou que tava R$10. Aí ela comprou esse. Esse aqui de ursinho também, só que a listradinha aqui em cima, que também vem com chapéuzinho. Comprou esse azul marinho lindo, ó. Só que não tá rasgadinho não, mas é só a fitinha do outro, ó. Comprou esse daqui, ó, azulzinho, que vem com um chapéuzinho. E comprou esse azul claro, que é esse que não vem o chapéuzinho, é modelinho diferente. Mas também foram R$10. Pra quem é aqui de São José dos Campos, na minha cidade, foi na loja Para Todos, lá no Calçadão, tá, gente? Muito boa a loja. Foi a loja que eu não entrei, porque eu achei que era tudo muito caro e quebrei minha cara, porque foi o lugar mais barato que eu encontrei as roupas e de ótima qualidade. Depois a vovó deu pra ele esse conjuntinho aqui também, ó. Que vem essa cuequinha, que isso aqui é pro bumbum, tá? Ó. E com o conjuntinho com esse bodyzinho aqui, ó. Esse aqui é GG. Ó. De marinheiro. É o mesmo ursinho que tá aqui. É o que tá aqui no bumbum, ó.
época que foi minha mãe que me deu, então não sei o preço. Agora, gente, de macacão, Gabriel ganhou bastante e eu comprei também alguns. Ó, esse daqui foi um cliente lá da loja que deu. Tá sem cabide, porque eu ainda tenho que comprar mais cabide. Foi o mesmo cliente que me deu aqueles bodyzinhos que eu mostrei pra vocês. Me deu esse macacão lindo pro Gabriel, gente. O material disso aqui é maravilhoso. Um material de qualidade muito boa. E esse aqui, com certeza, eu vou levar pra maternidade pro Gabriel usar. Ele também vira o pezinho, ó. E é RN, tá? Então eu tenho que usar rápido porque ele vai perder. Então vai pra maternidade. Depois eu comprei esse macacão da Para Todos. Vocês não vão botar fé enquanto eu paguei nisso daqui, gente. Olha que perfeito. Ele é de pé, só que não é aquele que vira, né? Pezinho normal. E eu paguei, gente, ele é tamanho M. Paguei R$25 esse macacão. Sério, eu não acreditei. Eu não trouxe mais porque não tinha. Só tinha desse mesmo modelo, P e M. Aí eu peguei o M porque eu achei ele bem grande. Ele é, não sei, é de gola, macacão de suede. Gente, tá muito barato. Só que não tinha outro modelo. Aí eu não ia trazer repetido, né? Aí tá escrito aqui. Amigão, vem brincar. Coisa linda. Esse daqui foi minha mãe que deu, ó, então não sei o preço. Ó, ele é bem grandão, não é de pezinho. Ele é bem grandão. E é de plush, tamanho M. Não sei quanto é que foi, mas o material dele é muito gostoso, parece um veludo. Foi a mamãe que, a vovó que deu. Esse daqui foi a titia Mariana e a tia Camila lá do meu serviço, que elas trabalham próximo da floricultura, ali em outra floricultura, não sei o valor também, porque foi presente pro Gabriel, tá novinho, é um azul marinho lindo, parece preto, mas não é, é um azul marinho bem escuro. E ele foi, ele é tamanho P. Depois, gente, eu comprei esse macacão que também vai pra maternidade, que é RN, eu já comprei por isso. Ó, ele é de veludo, no tamanho RN. Cadê o valor? Tá sem valor. Mas esse aqui eu lembro, eu paguei R$30. Aqui, ó, tá com preço. R$29,90. Ó, R$29,90. Ótima qualidade. Também vem brincar comigo. Ele é meio um verde musgo com branco, ó. Vai pra maternidade também, que é bem pequenininho. Tem que usar rápido, que ele vai perder. E, gente, esse aqui foi um achado. Também não tinha mais, senão eu tinha trazido. Não tinha, gente. Eu fiquei desesperada. Só achei esses dois, porque a loja tava em promoção. Esse aqui também é de plush. Ó. Azulzinho claro com branco. E, gente, eu paguei R$15,50 nesse macacão. Sério. Olha isso. R$15,50. Foi muito barato, gente, muito barato. Ele no tamanho P, eu também tenho que usar rápido. Mas tá um P bem grandinho até, eu achei, ó. Comprei esse, que foram os únicos que eu achei. Fui lá, perguntei pra moça se ia vir mais, ela falou que não sabia. Mas tudo bem, eu fico passando lá, que é perto do meu serviço mesmo. E comprei esse outro, que também foi R$15,50, ó. De plush. Acho que é assim que fala. Muito lindo, gente, ele é no tamanho P. Belezinha, né? Ó, oh, é muito gostoso. E o meu predileto, que foi a vovó que deu, é esse aqui. Esse aqui é uma saída maternidade, pra falar a verdade, mas o Gabriel não vai sair com esse, que eu quero que ele saia com uma saída branca. É o macacão marrom por baixo e esse coletinho, esse casaquinho vermelho. É desse modelinho aqui, ó, o bebê tá até no potinho ilustrativo, ó, não sei se tá vendo pra vocês verem. E ele vem com a manta, que ele tá deitado em cima, que eu vou mostrar pra vocês. Esse joguinho de maternidade foi R$69,90, tava com a minha mãe o dia que ela comprou, e é da marca Fofinho. Eu amei, Gabriel também vai. Se ele nascer grandinho, que eu não sei, né, gente, eu quero que essa seja a primeira troca de roupa que ele vai usar na maternidade. Porque minha saída da maternidade, meu padrasto que vai me dar. Aquarela branca. Depois a vovó de Natal, vocês já viram também, que eu já mostrei em vídeo, deu esses dois barizinhos de camisa, de camiseta, ó, pro Gabriel. Tamanho G, bem grandão. E eu não sei dizer o preço pra vocês, porque foi presente da vovó. G, deu esse azul claro. Deu este azul escuro também, que é G. Muito lindo. Essa minha mãe é fogo, viu? Depois, gente, eu vou mostrar pra vocês agora as meinhas que eu comprei, porque eu também ganhei muita meia, tá?
No Torra Torra, que é uma loja aqui também no calçadão, perto do meu serviço, tava numa promoção de meinha. Três meinhas tava R$6,99, tá? Então eu comprei um joguinho maior, um médio e um grande. São essas meinhas aqui, ó, antiderrapante. Tá, vinha três em cada pacotinho, só que eu já abri, igual eu falei pra vocês, né? Ó, elas estão novinhas, ó. Aí veio essa num pacotinho. Veio essa, todas antiderrapantes. E veio essa. Veio assim, três meinhas de estampa diferente. Aí aqui tem mais três, ó, maiorzinhas. Que eu não vou abrir pra vocês, porque são praticamente iguais. Três maiorzinhas. E três RNs pequenininhas, que é as primeiras que ele vai usar, ó. Três pequenininhas. E eu achei muito barato, gente, porque só nessa meinha aqui que o Claudinho pegou lá pro Gabriel, que foi R$5,99, um par só, tá escrito eu amo papai. Foi R$5,99 essa meinha. Então, R$6,99 em três compensou bastante. Depois, gente, ele também, o Claudinho, ele ficou louco quando ele viu isso aqui, tava na caixinha, ele até postou foto no Face dele. Foi R$14,99, que são essas pantufinhas. Claudinho vem no quarto do Gabriel toda hora praticamente pra ver esse sapatinho, porque ele não aguenta. Ele gostou demais, gente. Ele vai falar que vai comprar mais. Ai, meu Deus do céu. Não anda só de pantufa. Foi R$14,99, tá? Depois, gente, numa lojinha também lá do centro que tava na promoção, eu comprei essa meinha, que é eu sou da mamãe, não podia ser diferente, claro, é meu. Brincadeira, tá, mãe? Com certeza minha mãe vai estar assistindo esse vídeo. É de nós, é nosso, tá bom? Mas mais meu. Eu comprei essa sapatinha aqui. Não é sapatinha, é meio uma pantufinha, né? Tá escrito aqui, ó, pantufa. Foi R$5,99. Ó. Depois também eu comprei esse joguinho aqui, ó, que é uma toquinha. Porque falou que bebê, quando nasce, é bom colocar toquinha, que eles sentem muito friozinho na cabeça, né? Não sei, não entendo muito bem. Mas nos vídeos que eu vi, é bom colocar toquinha neles assim que nasce. Então aqui vem essa, esse sapatinho, escrito também eu sou da mamãe. Vem essa luvinha e vem a toquinha atrás. E foi R$7,99. R$7,99, achei barato. Essas três pecinhas por R$7,99, por R$8, né, compensou. Aqui também, esse aqui foi um pouquinho mais barato, porque não é personalizado assim com o nome. Foi R$6,99, mas vem as mesmas coisas. Vem uma toquinha, uma luvinha e um sapatinho. Depois, nessas duas luvinhas aqui, eu paguei R$6, essas luvinhas soltas, ó, veio duas. Uma branquinha e uma cinza. E nesse aqui também, ó, foi R$6,50, vem mais duas luvinhas, ó. R$6,50. E a minha avó, muito babona, também deu esse par de meia aqui pra ele, ó. Só que isso aqui já é bem grande. Não sei o tamanho, de, é 16 a 21. Da marca March, é uma marca de cueca masculina. Ó, veio três parzinhos de meia, já bem grandinhas já. Isso aqui minha mãe deu de presente pra ele, então não sei o preço. E minha mãe também deu pra ele de presente, não sei se foi pra ele ou se foi pra ela, esse babador. Três nova babona, gente. Comprou esse babador pro menino de príncipe de coroa, porque as coisas do Gabriel, o tema é príncipe e coroa. Ó. E agora eu vou mostrar pra vocês num outro vídeo. Vamos ver se eu coloco nesse ainda. Ai, que susto. Eu vou ver se eu coloco nesse ou em outro. É as coisas de cama do Gabriel, de higiene. Nossa, gente, que branco. Lençol, fronha, essas coisas. Fralda. Eu não sei se eu vou por aqui, porque já tá com 20 minutos esse vídeo. Ou se eu vou por em outro. Mas vamos lá, tá? Vou gravar o próximo agora. Beijo. Então, meninas, agora eu vou estar mostrando pra vocês as coisas da cama, mesa e banho do Gabriel, que eu comprei tudo novo, tá bom? Então vamos lá. Vou estar mostrando pra vocês primeiro o cobertor que ele ganhou, porque eu não comprei, foi minha mãe que deu. Ele ganhou esse daqui, né, que já, igual eu mostrei pra vocês, que vem com a saída de maternidade, que é uma manta vermelha. Vou mandar até bordar o nome dele aqui, Gabriel. Uma mantinha vermelha simples, ó, acabadinha, bem bonitinha. E eu vou mandar bordar o nominho dele aqui, de dourado ou branco, ainda não sei, com coroa. Veio junto, ó, nessa caixinha, da Fofinho. E minha mãe deu também essa manta pra ele aqui, que foi um super achado, gente, porque eu fiquei de queixo caído com o valor.
Eu achei que isso aqui ia ser bem mais caro. Já vou até mostrar o preço pra vocês. Ó, R$49,90 numa coberta que eu tô, assim, apaixonada. Apaixonada mesmo. Que foi essa daqui, ó, de veludo. Ela é azul e ela é em alto relevo, o desenho. Não sei se vocês vão conseguir identificar o desenho. Ó. Mas é uma caminha, é uma caminha aqui e tem dois ursinhos desenhados, ó. Tem um gatinho aqui, aqui embaixo, ó. Não sei se vocês estão conseguindo identificar, tô vendo aqui, ó, gatinho. Ele é alto relevo e, gente, ela é, assim, maravilhosa, de tão gostosa que é. É a manta mais grossa que o Gabriel tem, porque ele também tem uma manta do Kit Burst que a minha tia deu e tem mais a manta que vai vir no outro Kit Burst que a gente encomendou. Que não chegou ainda. Então eu acho que de três mantas grossas tá bom, né? Não precisa de mais que isso. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês os coelhos que eu comprei. Eu comprei três jogos de coelho com três unidades cada, ó, três saquinhos. Esse daqui eu peguei R$12,99. Ele já é flanelado, 100% algodão. Vem com três coelhos, tá? Ó, três coelhos. Vem dois azuis iguais praticamente. Não, um é de carrinho semáforo e o outro é de ursinho. E um verdinho. Três coelhos. Esses aqui são mais fininhos. Foi R$12,99, R$13. Depois eu comprei este jogo de coelho também com três peças. Ele é 100% algodão também, ó. Foi R$15,90. Eu comprei em lojas diferentes. R$15,90. Vem um de girafa branco. Esse aqui já ia ter uma safari, tudo de bichinho. Vem um verde, um branco e um azul claro. E esse aqui foi o jogo de coelho mais grosso, que eu paguei mais caro também. Ele vem três peças de coelho, 100% algodão. Esse aqui foi R$27,00. Ó, R$26,99. Tem uma de carrinho, de ursinho também. Um branco, um verde e um azul escuro. Não sei ainda se vou precisar comprar mais isso daí. Deixa aqui abaixo nos comentários vocês, porque eu sou muito inexperiente, gente. Não sei se vai usar mais, se tá bom. Então me dá uma ajuda aí, tá? Deixa aí abaixo o que vocês acham. Depois, gente, de cama eu comprei dois jogos de elástico. Aqui, olha só, com elástico. Comprei esse azul claro. Foram R$16,50 cada, ó. Comprei esse azul claro de elástico. Porque o kit dele que a gente encomendou é azul. E comprei esse amarelinho que o kit que a minha tia deu é amarelo. E ele também já vem com lençol. Foi R$16,50 também esse daqui. Então o kit que a minha tia deu também vem com um lençol de elástico. Um lençol por cima. E eu comprei esses dois porque o outro que o Gabriel que a gente encomendou também vem com um de elástico e um sem elástico. Então ao todo são 2, 3, 4, 5, 6. 6 lençóis, tá bom. E depois eu ganhei esse aqui do rapaz que vendeu os móveis pra gente, que também é amigo da gente, o Wagner. Muito obrigada, Wagner. Ó, vem nesse rolinho. Aqui contém três peças, sendo que é uma fronha, um sobre lençol, que é aquele sem elástico, e um lençol com elástico. Muito lindo. E é de ursinho. Azulzinho, ó. Ai, que lindo. Então, nossa, 7, 8 lençóis, gente. Tá muito bom, não é possível que ele vá sujar tanto lençol assim. Eu vou lavando, eu vou ficar em casa mesmo. E de fronha, gente, eu comprei esses dois joguinhos aqui, ó. Porque também os kits, alguns vieram com fronha. Eu comprei esse aqui com duas fronhas, ó. Foi R$9,90. E depois comprei esse daqui, que eu comprei dois tipos de travesseiro pro Gabriel. Então eu vou ver qual que eu vou usar. Eu comprei o anti-refluxo e aquele anti-sufocante. Vou mostrar pra vocês também. E aqui, ó, tem também mais uma fronha, que é do jogo de carrinho, que o Gabriel, por enquanto, o primeiro mês vai dormir com a gente lá no quarto, no carrinho dele, até ele ficar mais grandinho. Então eu comprei esse jogo de carrinho, ó, tá escrito aqui, ó, jogo para carrinho. Acho que vou ter que comprar mais um disso aqui, porque um vai ser o suficiente. E foi R$15,50, tá? Vem uma fronha e um lençol. Aí eu comprei esses dois travesseiros aqui pro Gabriel, ó. Não sei ainda qual que eu vou usar. Comprei esse, achei que isso aqui ia ser tão caro, gente, não foi. Comprei esse aqui anti-sufocante, ó, que tem os buraquinhos, tá vendo? Pra ele não sufocar. Foi R$6,50. Ó, o tamanho disso aqui. Compramos esse. A maioria das coisas dele é do Bercinho, da Bambi,
e do, acho que do papai. É, foram essas marcas, foram marcas muito boas de enxovais que eu vi aqui na minha cidade, que compensa, o material é bom, tá? Depois eu comprei esse aqui também, ó, que é o travesseiro anti-refluxo. Foi R$17,99. Ele é inclinadinho assim, ó, gente, o bebezinho não sufocar, né? Eu vou ver ainda qual que eu vou usar nele, não sei ainda, vou pesquisar isso aqui mais. Mas já comprei os dois, né? Perdido não vai ser. E foi R$17,99, igual eu falei pra vocês. Agora, gente, eu vou pras toalhas. Eu comprei 4 toalhas pro Gabriel. Comprei essa aqui, que foi a primeira peça que eu comprei pra ele. Não tinha comprado nada até então, eu comprei essa toalha. Não aguentei, eu já até abri ela pra ver, porque eu não aguentei. E ela é com essa touquinha aqui de urso. Foi R$29,99, já arranquei o preço. Tava até aqui o preço, mas como eu tirei foto pra postar, ó, o preço tava aqui. Eu postei isso aqui, acho que foi no WhatsApp. É, foi R$30, R$29,90. E ela é toalha fralda, tá? Que é o ideal pro bebê nos primeiros dias, assim, primeiros meses, né? Pra não arranhar a pelezinha dele. Então, dentro dessa toalha, ela vem uma toalha fralda. Tá até aqui aparecendo. Toalha fralda. E até mesmo aqui dela, sem ser a fralda, é muito macia. Então, não vai machucar ele. Vou levar isso aqui pra maternidade também. Também comprei essas duas. Essa aqui tá com preço. Também a toalha fralda, ó, foi bem baratinho, foi R$19,99, R$20. E essa daqui é de helicóptero, ó. É da marca Catavento, R$19,99. Só não trouxe mais porque só tinha essas duas também. Porque isso aqui eu comprei mais pro final do ano, então eu acho que vendeu bastante, porque tava muito barato. E comprei essa daqui, ó, do ursinho com paraquedas. Que também foi R$19,99. Aqui, ó. Também da Catavento. Comprei essas duas. E depois quando ele tiver maiorzinho, porque eu achei que o preço estava bom, mas não vou usar agora, né? Porque não é um material tão bom. Eu comprei essa toalhinha aqui branca, ó, de capuz também. E ela foi R$8,90. Achei que estava barato, então trouxe. Ó, R$8,90 a toalhinha. E foram essas 4 toalhas que eu comprei até agora. Vamos para fralda grande, que eu vou ter que comprar mais, porque eu acho que isso aqui é muito pouco e ele vai usar muito. Mas por enquanto foram essas que eu comprei. Eu comprei essa daqui do Mickey, né, da Disney. Ó, vem 5 fraldinhas essa daqui. E ela custou R$19,90. Ó, 5 fraldas. E minha mãe deu essa daqui pro Gabriel também, que é da mesmo tecido, mesmo material. Ó, 3 fraldinhas da marca Reininho. E essa daqui é boa, eu vou comprar mais essa, porque ela já vem com a... Já vem com acabamento, sabe, ó, a beirinha dela, com bainha, ó, então acho que compensa mais. 3 fraldinhas de príncipe, meu príncipe lindo. Esse aqui eu vou ter que comprar mais, não vai ser como, eu acho que dá pouco. De boca também vou ter que comprar mais, porque falam que usa muito, né, gente, então vai sempre estar sujando, então é bom comprar. Eu ganhei esse aqui da minha mãe, de príncipe também, ó, da Reininho, mesma marca. Também da minha mãe eu ganhei essa daqui, então não sei os valores. É igual o outro grande, só que daqui de boca pequenininha, da marca Reininho. Do rapaz, ao cliente lá da loja que deu os macacões pro macacão pro Gabriel e os bodes, ele deu também esse aqui da Turma da Mônica. O cascão e cebolinha, também é de boca. Ó, pano de boca bordado, tá escrito aqui atrás. E esse daqui eu comprei com a Claudinha, toalha de boquinha, com prendedor de chupeta, vem 2, e foi R$14,90. Acho que vou ter que comprar mais, isso aqui é pouco. E também, gente, comprei esse trocador, que eu achei super baratinho, pra levar na bolsa dele, quando sair pros cantos, e foi R$15,99. Muito lindo! Porque também vai vir um trocador no kit berço dele. E veio um trocador também, só que não é portátil. Eu vou mostrar pra vocês ele depois. Não é portátil, é daqueles grandão. Veio no kit que a minha tia deu também. E, gente, comprei essa naninha pra ele. Que é de chocalhinho, ó. E eu achei muito baratinho. Isso aqui é uma girafinha. Também comprei lá no... Na loja que eu falei pra vocês, esqueci o nome, para todos. Ó, foi R$16,90, eu achei muito barato, eu tinha achado por R$30, R$35, dava pra comprar duas. Só que só tinha desse modelo de
Girassim, como eu disse pra vocês, a loja tava em promoção. Ó, muito lindo, né? E, gente, eu acho que é isso. De coisas novas que eu comprei pro Gabriel, foi isso. Ah, eu acho que vou mostrar no outro vídeo pra vocês, que eu vou gravar agora de higiene, as coisas de higiene que eu comprei pra ele, tá? Aí eu mostro pra vocês o ofurô, a mala maternidade que ele ganhou da minha mãe. E é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, espero que tenha ajudado vocês, né? Tipo assim, gente, só comprei o necessário que ele vai usar agora mesmo, por até o terceiro mês, né? Depois a gente refaz o enxoval dele, porque não tem necessidade de fazer estoque de roupa. Porque, né, vai perder muito rápido. E como eu disse, eu ganhei muita coisa. Eu vou mostrar pra você a gaveta dele de body, tá lutada, body que ele ganhou. Alguns que a gente comprou no desapego. E é isso, gente. Não se esqueça de deixar o like pra mim nesse vídeo, tá bom? Pra me ajudar, por favor. Não vai pagar nada, gente, é de graça, não custa curtir. Se inscreva no canal, porque tem muita gente aqui que assiste meus vídeos e ainda não é inscrito no meu canal. Então se inscreva, por favor. E deixe um comentário aqui também, que eu demoro pra responder, mas eu sempre respondo. Porque, gente, tá uma correria minha vida. Agora minha vida inteira só roda em torno do Gabriel pra preparar as coisas pra ele chegar. Que tá cada vez mais próximo. A gente tá de 4 a 6 meses, então já tô saindo do segundo trimestre. Só falta mais um. Então a gente tá assim, a flor da pele, ansiosa, esperando a chegada dele, tá? Então é isso, meus amores. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um super beijo mesmo no fundo do meu coração. E até o próximo. Tchau!